Gente. Que susto. Agora são 4:20 da manhã. Né? E sei lá, acabei acordando. Como eu tô trabalhando de madrugada, eu acabo ficando com uma energia essa hora. Né? Então, quando eu tô na virada, meio que complica. Tô meio hypado. Então eu pensei em fazer um vídeo, tipo, será que o Japão é tão seguro quanto falam? Então, sei lá, decidi sair na vida da madrugada aí, por aí. Deixa eu aproveitar aqui minha caixa de correio. Tenho que colocar uma placa proibido propaganda na minha caixa de correio. Ah, olha aqui. Que tenso. Esse andar aqui é o primeiro. No Japão não tem térreo. É bem esquisito isso. Bom, pra onde eu vou? Como eu não posso fazer muito barulho aqui, porque o povo tá dormindo, então eu vou pra um lugar que tem menos seres humanos. Agora são 4:20 da manhã. Tá escuro, mas já vai ficar bem claro. No Japão fica claro bem cedo. E é um pouco esquisito, né? Porque... Ui, teia de aranha. Lembrei que teia de aranha existe. Por que que no Japão fica cedo tão mais rápido? É que você vai ver. 4:20 agora. Eu vou falando o horário conforme eu vou andando. E aí vocês vão ver como fica claro rápido. Ó. Já tá um pouquinho claro. O céu não tá mais aquele azul marinho, tipo preto praticamente, né? Que fica normalmente. Eu tô andando aleatoriamente, né? Então, se eu me perder... Eu tenho um Google Maps. Ah, acho que ali é legal. Não tem ninguém na rua agora, né? Eu costumo sair assim pra lugares vazios nessa hora. Acho que usar esse lado é melhor. Mas esse pá vai ficar mais escuro. Gente, o Japão é muito escuro. Ali naquela ponte... Tem um Combini. Tem um Seven. Eu tô vendo barulho de pato. Tem um Patiola ali, ó. Isso aqui? Eu acho que é uma garça, sei lá. Vou sentar aqui. Igual anime. Na beira do rio, né? Pra gente conversar um pouco enquanto amanhece. Olha só. Como já tá claro. Gostoso esse barulho de grilinho aqui. Não começou as cigarras ainda, né? Daqui a pouco vai amanhecer. Aí vai ter um monte de cigarro. Uma das vantagens legais aqui do Japão é isso, tipo... Você meio que tá sempre se sentindo seguro, sabe? Aí é muito gostoso você poder sair, tipo, agora. 4 horas da manhã, eu não tinha o que fazer e tava acordado. Falei assim, ah, vou lá pra fora, pra rua, gravar um vídeo, né? E cá estou eu. No Brasil, às vezes eu tinha vontade de sair, assim, sabe? Tipo, ah... Tipo, primeiro que essa hora no Brasil não tem nada aberto, né? Literalmente nada. Então... Mesmo que eu saísse pra comprar alguma coisa, não ia ter como. Porque tudo fecha, né? Ninguém sai de madrugada, então não tem por que as lojas ficarem abertas. Aqui no Japão, não. Essa hora... Acho que a maioria dos convenientes estão abertos. A maioria das coisas estão fechadas até porque não é tão seguro, né? Você sair, tipo, de madrugada no Brasil pra comprar as coisas, né? Você pode acabar sendo buba assaltado. Eu nem acredito também, tipo, eu cheguei no Japão em abril. E agora já é, tipo, metade de agosto, né? Maio, junho, julho, agosto. Mas já fazem 4 meses que eu tô aqui no Japão, né? Tipo, o tempo... Passa muito rápido aqui, que doideira, né? Acho que é porque tudo é muita novidade, tudo é divertido e eu tô sempre fazendo alguma coisa, sabe? É, tipo, cada dia tá sendo um dia único, assim, na minha vida aqui. Isso é bem legal, né? Por mais que eu não esteja podendo gastar agora, porque estou meio pobre. Mas agora eu comecei a fazer arubaita, né? E tá tudo legal, tá tudo tranquilo. Inclusive, eu tô fazendo arubaito em fábrica agora, né? É, eu comecei a trabalhar numa fábrica de, sei lá, de várias coisas. O pessoal chamava de pizza, né, no começo, mas não é só pizza, né? É uma fábrica de pão, pizza e acho que é isso. Trabalho de fábrica é bem... Como posso explicar?
bem pesado, assim. Como posso dizer? Tipo, eu tanco, sabe? Tipo, até porque o ambiente do meu trabalho, pelo menos, é bem legal, né? Mas é assim, diferente, né? Como eu nunca tinha trabalhado em fábrica no Brasil, eu não sei se é a mesma coisa, assim, sabe? Mas é um trabalho bem repetitivo, assim, né? Bem cansativo, né? Mas o pessoal lá é super legal, né? Tipo, o chefe, né? O ID-san lá, ele é muito nenenzinho, né? Tipo, ele ajuda a gente e tal. Como a gente tá começando ainda, ele é bem legal, né? Tipo, ele dá dica pra gente e tal. Ele não fica enchendo o saco, assim, sabe? É muito legal. Eu fiquei sabendo, né? Que a pizza, que é o setor vizinho do nosso, é meio pancada lá. Porque parece que o chefe é chato, então estraga o ambiente, assim, sabe? E, tipo, o trabalho de fábrica já é um trabalho pesado, né? É um trabalho, tipo, cansativo, repetitivo. Se você não tiver pelo menos um ambiente legal, assim, né? Pra você trabalhar, eu acho que acaba ficando difícil, né? Mas pelo menos eu tive a sorte, né? De cair nesse setor que a gente chama de pão. Ele é bem legal. O pessoal é muito legal, né? Inclusive eu já saí, né? Com o pessoal de lá. E fábrica, como posso explicar? Por mais que seja um trabalho mais pesado, paga melhor, né? Pra vocês terem noção, eu tô trabalhando de noite, né? Nessa fábrica. Eu trabalho 3 dias na semana. Eu trabalho segunda, terça e quarta, né? E cada dia de trabalho eu vou tirar em média 11 mil ienes, né? Por noite de trabalho, né? 11 mil ienes, né? Agora eu tô nas férias de verão. Tô no Natsu Yasumi, né? Então a gente pode trabalhar mais. Então, ao invés de trabalhar 3 dias, eu tô conseguindo trabalhar 4. Não dá todas as horas que eu posso trabalhar 40, eu acho que... Deixa eu ver. Eu trabalho 9 horas por dia. Deixa eu ver. Eu trabalho das 10 da noite até as 7 da manhã. Só que aí 1 hora de almoço, né? Então eu trabalho 11 da noite, 1, 2, 3, 4, 5, 6... Eu trabalho 8 horas, né? 1.406 ienes a hora, né? Então dá em média aí 11 mil, dá um pouquinho mais, eu acho. Dá 11.200 ienes por dia, né? Agora, nas férias de verão, eu posso trabalhar... As férias de verão duram 2 semanas, tá? Então, nessas 2 semanas, eu vou trabalhar 4 dias, né? E nas demais semanas vai ser normal, 3 dias só, por semana. O dia 1º de agosto, nesse mês, começou exatamente numa segunda-feira. Esse mês acabou que vai ter mais dias, assim, né? Ele tem dia 31 e tal. E como eu pude trabalhar também pela Natsu Yasumi, eu vou conseguir trabalhar 17 dias, né? Esse mês. É bastante, né? São bastante dias, né? 17 dias vezes 11 mil ienes. Quanto que dá isso? Dá quase 190 mil ienes, né? Eu acho que dá mais, talvez. Eu não vou fazer a conta aqui. Talvez eu coloque aqui no vídeo depois. Mas... É bastante dinheiro, né, pra esse mês. E é um mês que, tipo, que como a gente teve mudança, a gente teve muitos gastos, assim, né, iniciais, esse dinheiro vai ser muito bem-vindo, né? Eu sou muito feliz, né, de que agosto teve esse Natsu Yasumi e a gente conseguiu, né, trabalhar mais, porque aí eu vou conseguir dar uma estabilizada aqui. Gente, olha como já tá claro. Agora são que horas? Deixa eu ver aqui. Agora são 4h40 da manhã. E, tipo, já tá muito claro, né? A comparação agora há pouco. Eu saí 4h20, né? Sei lá, quero sair de lá, mas... Tá bem claro agora, né? É um trabalho repetitivo, né? Meio cansativo. Basicamente, você tem que... Tem várias partes, assim, né? Você tem que aprender a fazer todas as partes do pão. Então, assim, o pão, ele vem lá, né? Do lugar que faz a massa, que aí já é um outro setor, numa esteira. Aí a primeira parte é a mais difícil de todas, né? Que a gente chama de forno. Você tem que pegar a massa do forno, esticar assim num formato super esquisito. Eu vou ver se eu encontro o pão e eu mostro aqui pra vocês. Mas aí você tem que deixar o pão nesse formato super esquisito. Parece um pé. E colocar na esteira, sabe? E tipo assim, essa parte mais difícil porque... Como posso ver, cara, é difícil. Meu pão ainda não tá saindo bonitinho, assim, sabe? O pessoal tem a facilidade de fazer o pão e colocar na esteira. Eu até consigo fazer certinho quando eu tô, tipo,
do lado assim, né? Só ajudando. Porque aí o pessoal dá, dá a massa, eu estico, ok. Mas quando você tá na esteira, que é onde você vai ficar sozinho depois que aprender, é... não tem ninguém pra te ajudar. Então fica vendo uma massa atrás da outra, você tem que esticar, colocar, esticar, colocar, esticar e colocar na esteira, sabe? E é difícil, porque aí começa a sair feio, começa a sair pequeno, começa a sair fora do formato, sabe? Mas eu vou me esforçar nessa parte aí que eu vou conseguir. Aí essa é a primeira parte. Ele, aí quando você coloca na esteira, ele passa por dentro de um forno lá, fica rodando lá, não sei quanto tempo dentro desse forno. E depois ele volta, né? Aí ele sai lá na segunda parte, que é o Senbetsu, né? Ah, Obun, Obun é o forno. Senbetsu é onde ele sai. Tipo, o pão cai numa esteira assim, tipo, depois de assado, né? Aí a gente tem que pegar esse pão, olhar, né, os dois lados dele, ver se não tem, tipo, alguma sujeirinha, né? Tipo, é... sujeirinha que eu falo, tipo assim, quando passa no forno, fica com umas fuligens, né? Um negocinho preto, assim. Se tivesse, tem que deixar ele limpinho, né? Você não pode deixar essas fuligens e tal. E ver também se o pão não tá fora do tamanho, do formato. Se ele não tá pequeno demais, se não tá grande demais, se ele não tem algum buraco, se ele não tá, tipo, sei lá, deformado, alguma coisa assim. Daí ele vai passar pra terceira parte, que é o... Nose. Nose, eu acho que é isso, né? Nose é onde, tipo, é a parte, eu acho que, mais rápida, assim. Eu gosto de lá, mas o pessoal, pelo que... pelo menos os meus amigos não gostaram muito de lá, não. Que aí vem todos os pães na esteira, nesse pedaço você fica sozinho. Aí você pegar ele de uma esteira e colocar numa máquina que é mó rápida, assim. Que ela tem, tipo, uma plataforminha, assim, que empurra o pão. Tipo, aí você coloca nessa plataforma, você tem que colocar certinho, porque ele vai empurrar e vai entrar lá pro, pra parte que embala, né? Daí... Daí, quando ele passa nessa parte, assim, ele coloca, tipo... um quadradinho, pra não deixar úmido, né, dentro, né? Acho que é pra dar uma ressecada dentro do lugar. Aí se tiver sem, é, dá problema lá. Aí beleza, aí você coloca o pão certinho, né? Você fica o dia inteiro assim colocando pão. É tipo mais ou menos assim, ó. Vai ter a esteira aqui, aí você fica... E é assim, a noite toda. Aí beleza. Aí passou do nocê, ele entra numa máquina que embala, né? Coloca dentro de uma embalagenzinha. Aí quando ele sai dessa maquinazinha já embalada, ele vai pra um outro setor que, é, que eu nunca fui lá, acho que nenhum dos novos foram lá ainda. Que basicamente eles pegam os pães de tanto de montinho em montinho, confere, olha os dois lados, vê se não tem algum problema, eu acho, e coloca dentro da caixa. Daí vem a parte de fechar a caixa, né? Que é o. Que é onde a gente fica também, que é um dos lugares mais legais. Às vezes é rápido, às vezes é devagar, depende do tipo de pão que tá sendo feito. Mas aí sai dessa esteira e vai pra essa caixa, e aí você tem que pegar a caixa que a pessoa colocou o pão, aí você embala, fecha a caixa. Às vezes você precisa fazer a caixa sozinho, tipo, aí você mesmo constrói, tipo, monta a caixa e coloca pra pessoa. Aí a pessoa coloca o pão dentro da caixa. E aí você pega a caixa, fecha e manda pra uma outra esteira que vai lacrar a caixa, né? Mas também tem outras produções de pães que são mais rápidas, né? Então aí, nesse caso, eu ouvi um barulho, espero que não seja uma cigarra. Não quero levar uma cigarrada aqui. Será que ela tá brava porque o marido dela foi fumado? Badumts. Aí chega na última parte, né? Que você tem que pegar a caixa, conferir. Se tá tudo escrito certinho, né? Se a impressão deu tudo certo. Aí você vai colocando as caixas empilhadas numa plataformazinha que tem, né? Aí dessa plataforma, tipo, alguém vai pegar, levar ela embora, acho que pra um caminhão, né? Pra despachar, eu acho que. Não sei, né? Na verdade, pra onde vai. Mas eu acho que esse caminhão deve levar pras lojas, alguma coisa assim. Mas é um trabalho bem, como posso explicar, apesar de ser cansativo, é muito legal porque eu amo todo mundo que tá lá, sabe? Tipo, lá tem muita gente do Mianmar, do Vietnã, da Indonésia, tem um paquistanês que ele é muito legal e eu sempre caio junto com ele, assim, pra ensinar as coisas, e ele ensina, tipo, muito, muito legal, ele dá os truques, assim, sabe? Tipo, ele é o tipo de pessoa que fala assim, ah, esse é o meu jeito de fazer, se você gostar, pode fazer, mas depois você vê se você tem o seu jeito de fazer, né? Porque tem gente lá que é tipo assim, não, você tá, tipo, uma pessoa te ensinou de um jeito, aí a outra fala, não, não é assim, é assim. Aí você fica pensando, putz, mas a outra pessoa me ensinou assim, e qual que é o certo? E na verdade nenhum nem outro, né? O certo é o jeito que você
vai conseguir fazer melhor, né? Mas aí o paquistanês, ele fala o jeito dele, mas ele não fica te pressionando assim, né? Ele fala assim, ah não, aí você vê como que é, ó. Vê se você acha o meu jeito mais fácil, né? É um trabalho pesado, então se você não tá preparado pra um trabalho pesado assim, tipo, física ou psicologicamente, é bom você procurar emprego, tipo, ou em restaurante, ou em combini, nesses lugares assim, né? Porque se você for pra um trabalho, tipo, de fábrica e você estiver mal com o trabalho, sabe, você não vai ficar feliz. E tipo, o trabalho de fábrica paga um pouco a mais, né? Mas, às vezes não vale a pena, tipo, você ganhar esse pouco a mais pra você ficar estressado, né? Tipo, ou odiar a sua vida enquanto você tá trabalhando, assim, né? Você tem que colocar na balança, né? Tipo, o que funciona pra você. Porque nem tudo funciona pra todo mundo. Tipo, o pessoal que tá lá comigo na fábrica, em geral, o pessoal gostou, né? A maioria gostou, né? Tipo, apesar de ser pesado, é bom, sabe? E aí você coloca na... Você fala assim, putz, é pesado, mas o salário é esse, então vale a pena. Pra mim, vale muito a pena, né? Tipo, porque, tipo, eu acho que eu tanco, assim, sabe? Beleza que eu tô há 3 semanas ainda, né? Eu acabei minha 3ª semana ontem, né? Eu trabalho 3 dias na semana. Quando você trabalha em restaurante, coisa assim, normalmente você vai trabalhar menos horas por dia, então você vai trabalhar mais dias, né? Eu vou fazer um vídeo depois do pessoal, né? Juntar, tipo, meus amigos, que cada um tá trabalhando no lugar, pra cada um comentar a sua experiência, né? De trabalho aqui no Japão. Esse é o meu 3º emprego, né? Terceiro? Acho que é meu 3º emprego aqui no Japão já. Assim, por mais que a fábrica seja pesada, eu ainda achei o McDonald's mais pesado. Porque no McDonald's eu acho que eu tinha uma pressão psicológica maior, né? Porque, tipo, eu falo Nihongo, mas não muito, assim, sabe? Eu falo um pouquinho. Eu consigo me comunicar, né? E eu não tenho vergonha de falar também, né? O que ajuda, tipo... Eu tenho mais facilidade pra falar do que pra entender, né? Que geralmente é o contrário, né? Geralmente o pessoal consegue entender melhor, mas tem dificuldade pra falar, né? Nossa, que isso? Será que foi uma picada de pernilongo? Acho que os pernilongos estão me comendo vivo aqui, gente. Olha como tá horrível. Eu vou por ali, porque eu não sei o que tem lá. Mas então, eu acho que o Mac foi um trampo mais pesado pra mim, pelo menos. Tinha a pressão psicológica e também era um trabalho pesado, assim. Não era, tipo, só ficar no caixa. Porque, olha só, no Mac, eu ficava no caixa das... Eu chegava 10 horas, né? Eu trabalhava de noite também, né? Eu gosto de trabalhar de noite, também paga mais, então match. No Mac eu trabalhava às 10 horas. Ah, mas o Mac foi pesado porque eu trabalhava de noite e estudava à tarde. Então eu tinha que dormir picado 2 vezes no dia. E isso me ferrava, né? Tipo, aqui já é diferente, aqui eu estudo de manhã. Então, meio que eu consigo dormir horas seguidas, né? Eu consigo dormir minhas 7 horas que eu... Sempre dormi a minha vida toda, sabe? Então, meio que não fico cansado, né? Cansado, eu exausto um pouco fisicamente, mas eu ainda vou começar uma academia pra ficar mais exausto ainda, porque eu preciso. Tô com saudade da academia. Por exemplo, eu ficava das 10 até a meia-noite, mais ou menos, no caixa, só no caixa, né? Que aí ainda tinha gente, né? Quando dava meia-noite, meio que eu e o chinês ficava sozinho, né? O chinês era o chefe lá. Ele é muito legal, assim, inclusive saudade dele, esqueci o nome dele. Mas ele era muito legal, adorava ele. E ele foi muito legal comigo porque, tipo assim, ele tinha muita empatia. Porque quando ele chegou no Japão, ele chegou pra trabalhar no McDonald's. E ele falou que ele não sabia nada de japonês, assim, né? E ele não conseguia ficar no caixa quando ele chegou, né? E ele falou, ah, você, tipo, eu acho incrível que você, tipo, chegou no Japão agora, né? E você já consegue ficar no caixa. Então, tudo que você quiser saber... eu vou te ensinar, né? Então, esse chinês foi um neném. Não, gente, eu tive sorte, eu acho, no trabalho aqui no Japão. Todos os lugares foram muito legais. E aqui é o 3º lugar também, a fábrica, que é muito legal. Não tem como reclamar assim, sabe? Tipo, olha que bonito aqui. Tipo, legal, né? Olha que bonito, com uma visão um pouco melhor.
Eu não sei como que vai ser, tipo, pra todo mundo, né? Pra todos os intercambistas. Mas até agora eu tô gostando bastante, né? Do trabalho aqui no Nihon, né? Principalmente pela parte financeira, né? Porque remunera bem, né? Você ganha bem aqui. E eu acho que esse é um dos principais pontos das pessoas gostarem aqui do Japão, né? Porque por mais que você faça qualquer trabalho que seja, você sempre vai ganhar, tipo, uma quantia boa, assim, de dinheiro, né? Tipo, não existe a hipótese de você ganhar mal aqui. Até existe, vai, né? Tipo, porque, por exemplo, você trabalha 28 horas, aí ganha, tipo, menos de 1.000 ienes por hora, deve ser, tipo, bem tenso, assim, né? Pra intercambista, né? Você que quer vir aqui como intercambista no trabalho, sempre pensa em você primeiro, assim, sabe? Tipo, se você acha que vale a pena ganhar um pouco mais pra trabalhar em fábrica ou não, né? Se você vai tancar ou não, né? Porque é o que eu falo, tipo, é o que eu falei anteriormente, né? Não dá pra você viver infeliz, né, no seu trabalho, porque, tipo, a sua vida no Japão vai depender de você, né? Tipo, pelo menos pra mim é assim, tipo, eu que pago tudo, sabe? E eu, desde antes de vir pro Japão até aqui, agora, tudo foi eu que paguei, assim. É, eu trabalhei muito, né, pra conseguir chegar aqui. E chegando aqui, eu também tenho que trabalhar muito pra continuar aqui. Mas é muito bom, tipo, eu tá tancando, assim, né? Eu senti que tem como eu me manter, assim, sabe? Que eu tenho, não sei, essa é independência que fala, assim, sabe? Tipo, você depender de você mesmo. Tipo, você tomar todas as decisões da sua vida por você mesmo. É, sem mediadores, assim, sabe? Tipo, por exemplo, no Brasil, por mais que eu já era mais velhinho, assim, eu tinha que justificar pra minha mãe. Inclusive, mãe, beijos, né? Até porque minha mãe que me colocou no mundo e ela podia me tirar a qualquer momento dele também, né? Vamos fazer uma pausa pros comerciais pra comprar um negócio no combini. Esse é o Family Mart, a campainha da minha casa. Tem um barulho desse combini aí. Pra fingir que eu tô jogando um jogo aqui. Tem umas meias aqui. Bom, o que que eu quero? Vou pegar um pãozinho. Ai, vou provar isso aqui, olha que bonitinho. Vou provar, pera aí. É um dog, ó, sei lá. Cachorro. O cheiro é bom. Esses croquis aqui, tipo, às vezes você acha que tem carne, não tem. É tipo, parece uma batatinha empanada. Trabalho em fábrica. Se você entrar num trabalho, numa fábrica, que vai ser pesado, né? Qualquer trabalho de fábrica vai ser pesado. Aqui quanto mais paga o lugar, mais pesado é o trabalho. Então, se você pensa em vir pra cá pra trabalhar e ganhar bastante dinheiro, tipo assim, tirando as dívidas que você teve que pagar, tipo, escola, apartamento e tal, se quiser que ainda sobre um dinheiro, você obrigatoriamente vai ter que fazer um arrobato pesado, né? Caso você não queira fazer um arrobato pesado, saiba que seu dinheiro vai ficar contadinho, assim, tipo, seus ganhos e seus gastos, né? Tipo, não vai sobrar muito, vai sobrar, tipo, bem pouquinho. Se você quiser esse dinheiro extra, prepara seu psicológico, porque não, às vezes você não precisa, né? Porque, por exemplo, se seus pais do Brasil conseguem te ajudar, pagando, tipo, ou pelo menos o apartamento, ou pelo menos a escola, não tem por que você trabalhar em fábrica. Porque o dinheiro que eles vão te ajudar pagando, né, essas contas, meio que vai compensar o dinheiro que você vai pagar a escola, então vai sobrar dinheiro pra você. E se sobrar, tipo, pra você 30, 40, 50 mil por mês, pra você gastar, sei lá, com você mesmo, com diversão, tipo, dá pra você se divertir pra caramba, fazer muita coisa com esse dinheiro, sabe? E sobra ainda. Quer trabalhar em fábrica? Tenta. Se você vê que não é um bom ambiente, sai. Porque onde eu tô trabalhando, por exemplo, é um bom ambiente, mas do lado já não é, sabe? E é o mesmo lugar, tipo, a mesma empresa, o mesmo lugar. Só tem uma parede entre a gente e o outro pessoal.
trabalhar num lugar que você vai se desgastar fisicamente e mentalmente, assim. Mas se você der sorte de cair num lugar bom, isso também é relativo de pessoa pra pessoa, né? Porque pra mim uma coisa pode ser boa, pra você não. Uma coisa pode ser muito pesada pra você e pra mim ser tranquilo, né? Trampo de fábrica é pesado? É. Mas você vai ganhar muito mais do que você vai ganhar num trabalho no Brasil. Meio que compensa. 5 e 10 da manhã. As pessoas são muito nenéns, então... Tipo, pra mim isso é... Eu considero muito, sabe? Que susto. Eu achei que era um gato pendurado de ponta cabeça. Olha isso, que medo. Amado, o que é você? É o gato da Madoka, né? Que medo, né? É que o olho dele é muito real, então dá um medinho. Eita, pão. Kimi ni toriko ni natte shimaeba kitto.